Mais um convidado dentro do nosso canal do YouTube, Tarciso Manso Convida. Trata-se de Rodrigo Militão Mazzone, mais conhecido como Biguá, pintor profissional há 25 anos, criador de conteúdo digital. Ele tem hoje quase 51 mil seguidores. Prazer muito grande recebê-lo aqui conosco, Biguá. Seja bem-vindo ao nosso canal do YouTube. Obrigado pelo convite, Tarcísio. Primeiramente, quero te agradecer pela estrutura e pelo canal, a iniciativa é linda, trazer celebridades e histórias da nossa região. E é um prazer estar aqui com você essa noite. Agora, eu tenho uma curiosidade pessoal, eu conheço a tua trajetória desde sempre, amigo pessoal do seu pai, mestre Argel, que eu conheço desde os tempos que eu era radialista, ainda garoto, acompanhando a escola de samba. Vai como pode. Como é que você não vingou no samba? Eu lembro que você chegou a tocar ripnik, alguma coisa desse tipo, na bateria comandada pelo seu pai? É isso aí, Terceira. Não é que eu não vinguei, eu vinguei. Aí o carnaval acabou, a escola de samba acabou e eu tive que encerrar minha carreira. O nome já dizia, vai como pode. Quando eu não podia, não tinha jeito de ir. Então, <laughs> mas, de criança, eu... de criança, mas enquanto podia, qual instrumento que você tocava? Ah, eu toquei vários, porque eu era filho do mestre da bateria, então a gente aprendia vários, né? Mas toquei tamborim, surdo, repique, caixinha, toquei vários. Hoje, se eu fizer um desafio de botar um tamborim, você. Na hora. Aí mesmo? É lógico que eu não vou tocar igual aqueles caras do Rio de Janeiro. A gente aqui era, como diz o nome, vai como pode. E como sabe. É, é por aí mesmo. E aí eu sei que você tem um gosto pessoal, né? Pelo rock. É, sempre. Isso nasceu quando? Ah, desde adolescente. Eu sempre gostei de música que falava um pouco da nossa vida, né? Então, o rock, ao contrário do que muitas pessoas imaginam, acho que é só aquela. Barulheira, bater a cabeça, não, tem muita letra bonita. Tanto é que uma das bandas que eu mais gosto foi considerada as letras mais bonitas do mundo, que é a do Engenheiros da Bahia. Porque o rap no Brasil chegou quando, Vigua? Ah, O rap eu não sei, mas o rock, desde a época de 80, eu gosto de rock. Então você gosta da mensagem do rock? Do rock. E, rock qual é o grupo, de preferência? e qual é o grupo musical dentro do rock que você gosta ah, mais? Tem vários. Ali eu gosto de Engenheiros da Bahia, Inicial, Legião Urbana, Cazuza, é, hoje os mais atuais aí, o CPM22, e por aí vai. É, e, você, e você desde sempre começou nessa atividade de, de pintor profissional, conte para nós como é que você chegou a esse segmento de pintura. O, até dizer assim, ó, eu já tive vários empregos. O meu primeiro emprego, que poucas pessoas sabem, é da população de Orlando, eu trabalhei na Casa Musical Bonuti. E eu tinha um sonho de ser jogador de futebol. E por incrível que pareça, eu perdi o emprego porque eu fui jogar bola. Ele falou: se você for jogar futebol, eu vou te mandar embora. Eu peguei oh, o tal, o Bonito mas... fez uma parceria. Não, você eu... entrou com o bumbum e ele entrou <laughs> com o pé. Foi basicamente <laughs> isso aí: eu, moleque novo, não estava nem aí. Eu queria ser jogador. Trabalhava lá na loja e veio uma oportunidade da gente disputar um campeonato regional. Eu fui jogar bola porque eu voltei. Eu tava de férias por tempo indeterminado. Aí daí eu fui trabalhar já de servente de pedreiro, em oficina mecânica. Só que eu nunca gostei de ficar nem atrás de bocão e nem num lugar fixo, preso. Eu gosto de ficar em vários lugares, conversar com pessoas, e a pintura foi o que me proporcionou isso aí. E você teve uma trajetória, tem uma trajetória profissional de 25 anos. É, conte assim, o tipo de cidades que você já prestou serviço, algumas curiosidades que você Nossa. teve dentro da trajetória da sua empresa que você mantém até hoje. Quando eu comecei na pintura, Terceiros, eu comecei como ajudante de pintura industrial. A gente trabalhava na usina. Então, era assim: é, existiam os pintores e os ajudantes. Eu era abaixo do ajudante, porque eu entrei lá lavando cano, peças da usina. Qual usina, usina? Biguá? Na Vale do Rosário. Na Vale do Rosário. Na Alta Mogiana também. E nessas duas usinas um prestador de serviços te contratou. Isso, ele me contratou. Foi até engraçado, eu já aconteceu essa história em algumas lives aí que eu participei. Ele me chamou para trabalhar de ajudante de pintor. Aí eu achei que a gente já ia para a usina, porque a equipe dele estava na usina. E nós fomos pintar a casa de uma cliente dele. Chegou lá, era um beiral de madeira todo envernizado, bem judiado. Eu falei assim, vamos raspar. E para quem não é da área da pintura, não vai entender o que eu tô falando. Raspar é arrancar todo o verniz da madeira. Só que hoje existem equipamentos, mas na época a gente raspava com caco de vidro. Caco de então, vidro? Então pegava né? o caco de vidro, ficava raspando a madeira até remover o verniz. Cara, aquele eu fui o primeiro dia. No segundo dia, ó, que eu cheguei lá no terceiro dia. Eu falei, oh, eu vou pedir conta, eu vou voltar a trabalhar servente de servente pedreiro. Aí o cara falou: oh, amanhã nós vamos pra usina. nossa. Tô aí soft. mudou. Aí eu fui para onde eu queria, que era para usina. Só que eu cheguei lá, achei que eu já ia trabalhar de pintor. Aí ele falou, Ó, toma essa máquina aqui, essa capa de chuva, e você vai começar lavando os canos aí para os pintores. Mai... Aí, mais uma decepção, mas eu não desisti, fui em cima. Aí dali já fomos para jato de areia. Aí foi uma história engraçada, que o cara falou, você já mexeu com jato de areia? Porque era um nível bem... Mais acima do que lavador de cano, né? Final já trabalhei com jato de areia, mas nunca tinha nem visto um jato de areia. Aí falou: oh, então toma aqui, já tinha essas peças de metal. O jato de areia, para quem não sabe, peça de metal que está enferrujada, o cara bate um jato ali e limpa toda a ferrugem para o pintor poder fazer a pintura, né? E junto com essas peças tinha uns tijolinhos de, de cerâmica. Ele colocou lá uma capa em mim, fez todo o desequipamento. Aí eu comecei a bater o jato e não estava enxergando nada. Aí o chefe chegou e falou: Cara, você acabou com os tijolo da usina. <laughs> eu falei, mas não estou vendo nada e eu não sabia. O vidro da, do visor tinha que trocar. falou, mas você não falou que jateou? Você está vendo o vidro todo ferrado? E falei, não, cara, eu nunca fiz isso, não. Aí já me mudou de novo. Aí eu voltei para limpeza de cano. Não e... dei certo na área do jato. Mas e... aí fui aprendendo. Aí, conforme. O que, que acontece? Quando a gente quer mesmo aprender uma profissão, a gente tem que correr atrás nas oportunidades. O que, que os pintores faziam? Eles trabalhavam o dia inteiro. E falava seu assim, ajudante, toma aqui limpa meu equipamento. Aí a gente tinha aqueles 10 minutinhos ali para limpar as ferramentas, só que eu pintava alguma coisa. No horário de almoço, quando eles iam dormir, eu almoçava correndo e voltava lá para a obra e começava a pintar. Até que eu fui aprendendo e deram a brecha, eu virei pintor ali. E toda atividade que a gente tem sempre tem uma pessoa que foi importante na vida da gente. Quem é um profissional dessa área que você pode dizer hoje que te ajudou muito nesse aspecto profissional? Bom, eu não vou citar na área da pintura por enquanto, porque na verdade quem me ensinou muito foi meu falecido tio Dito, o finado Dito, porque ele me ensinou que tudo que você for fazer você tem que fazer com amor, porque se você não gostar de fazer o que você está fazendo ali, você não vai fazer bem feito e não vai ter futuro. Então eu trabalhava de servente com ele e eu até gostava da área de pedreiro, sabe? E ele falou: oh, você vai ser um bom pedreiro. Só que eu via que aquilo ali desgastava muito ele fisicamente. Ele vivia reclamando de dores, eu falei, cara, eu não vou ser pedreiro, não. Aí um dia eu vi um pintor trabalhando, falei, é isso aí que eu quero ser, você pintor. E aí foi essa história. Então ele foi o cara que, que me ensinou muita coisa. Mesmo não sendo pintor, tudo que eu levo na pintura foi o um aprendizado que eu tive com ele de pedreiro. É o Dito Mazoni? Dito Amazone. Seu tio. Meu finado tio. E... Ele era pedreiro, não é isso? Ele era pedreiro. era pedreiro. E aí, na pintura, sempre quando eu falo assim para os pintores novos, hoje que a gente está conversando, se você não faz com amor, nem comece. Ah, eu estou começando agora na pintura. Se você não gosta, se você está usando a pintura só para ter um meio de renda, não faça isso. Tenta achar uma coisa que você goste, porque você não vai ter futuro na pintura ou em qualquer área que ele esteja. Aliás, o que eu acho interessante, não sei se você que está me vendo e ouvindo concorda. É, nesse segmento de pintura, nós já tivemos algumas mudanças. Eu me lembro bem que no passado ia por tentativa e erro. Hoje parece que tem uma máquina que dá um tapa e, e produz a cor que você queira. Me explica isso. Tercisa, eu falo assim: ó, que a pintura ela muda tão rápido quanto o pessoal que mexe com informática hoje. Um cara que faz um curso de informática, se ele não se atualizar, ele fica para trás, porque tudo vem vindo as novidades, equipamentos mais modernos, mais rápidos. Então, se ele não acompanhar essa atualização, ele fica para trás. E a pintura é da mesma forma. Eu, quando eu comecei a trabalhar de pintor, a ferramenta mais chique que a gente tinha era um rolete, um pincel, uma escada. Hoje, existem vários equipamentos que um menino que está começando agora, se você chegar e der uma, uma lixa para ele na mão dele, ele não sabe nem o que, que ele faz. Porque ele já vê nas redes sociais aí que hoje existe equipamento elétrico. Máquina de pintura, que não precisa de um rolete, mas então eu procuro ensinar os, as pessoas a, desde o início da pintura, como lixar na mão, todo o processo, para depois ele chegar no equipamento mecanizado. Então, mas de qualquer maneira, a tecnologia veio de uma forma decisiva para melhorar. Certo. Mas, ao mesmo tempo, quem não a acompanhar vai ficar para trás, é isso? É, ela ajuda e muito, desde que o profissional saiba onde usá-la. Você entendeu? É, existem sim aqueles pintores que a gente, no meio da pintura, falou: ó, existe o pintor Nutella e o pintor raiz. O pintor Nutella é aquele cara que está sempre atualizado, pega as modernidades, as coisas mais fáceis para facilitar na mão de obra. E existe o pintor raiz, que é aquele ó, faz 50 anos que eu pinto com esse rolo e com esse pincel. E não vai ser qualquer pessoa que vai me mudar. Isso. É mas, esse mas o moleque, moleque está ali. Começando agora, quer me ensinar? Eu não. É desse jeito. Então, esses pintores a gente entende que às vezes é um pouco difícil ele entender que a modernidade chegou. Mas com certeza todos os equipamentos que vem hoje vêm para facilitar, basta saber aonde usar. Agora, especificamente, você percebe que nessa competição, que é normal, é, o volume de obras que nós temos no país, tirando, é claro, a pandemia, que de uma certa forma até que não parou tanto, nesse segmento ajudou. Não parou. Ajudou, né, Vigoar? Tem áreas que é impressionante isso. Eu pego, por exemplo, na minha área, que eu atuo como advogado. Foi um achado. Por quê? Passou a ser tudo por meio digital. Audiências que você tinha que ir à cidade de mil quilômetros para fazer um protocolo de um simples documento era a mesma coisa. Mas no teu caso, a gente percebeu que esse ramo de construção civil a coisa não parou, não, né, Bigot? Principalmente na pintura, Tarcísio, o que, que aconteceu? Todo mundo começou a trabalhar home office. Então hum. o cara que trabalha 10, 12 horas por hum. dia, ele chega em casa só para dormir, ele está cansado, ele nem repara os nos defeitos da, nos casa. Detalhes da casa dele que ele precisa da manutenção. Então ele chega, toma um banho, janta com a família, dá um tempinho e está indo dormir. Trabalhando no home office, ele está o dia inteiro dentro de casa. Ele viu um teto manchado, ele viu uma parede que não está legal, ele precisa arrumar o escritório dele onde ele vai fazer as reuniões. Aí foi onde a pintura explodiu. Muitos pintores pegaram muita obra nesse, nesse momento de pandemia. Lógico, era um momento ruim. E eu mesmo fiquei muito preocupado, que eu fiquei desesperado. Falei, nossa, o que eu vou fazer agora com meus funcionários? que eu não dependia. Não era só o era tinha outras famílias, funcionários que trabalhavam comigo. Então eu fiquei muito preocupado e, graças a Deus, assim, a gente. Chegou o um momento que a gente estava dispensando o serviço na pandemia. Então, se você pegar estatisticamente, antes da pandemia e durante a, pandem a pandemia, a gente pode considerar um aumento de 10%, 20% no ah, volume, mais, no teu caso, mais até? Mais, aumentou mais. Isso eu é porque eu não quis expandir, Tercísio. Eu não quis montar uma equipe muito grande. Eu tenho meus meninos lá de confiança. E eu falava para os clientes, falava, oh, eu posso tal dia. Se quiser esperar, beleza, senão eu não posso te atender. Então, eu fiquei sempre com a mesma equipe e fui mantendo aquele padrão meu. Mas a procura foi muito alta. Muito bem, nós estamos aqui entrevistando o nosso querido Rodrigo Militão Mazone, o Biguá. Quero lembrar antes que você pode fazer uma interação conosco. Tem aqui o QR Code do lado direito meu, esquerdo seu que está me vendo. Você pode aproximar o seu celular e fazer a inscrição. Aliás, como o meu ah, amigo, né? Nilson é... Miele, que sempre faz o contato, interage conosco, envia fotos, material e, evidentemente, ele está interagindo e você também pode fazer como ele e manter essa interação conosco do nosso canal. Feita essa observação da questão da, da pandemia, no seu caso específico, você tem o seu time e a gente observa que, na construção civil, de uma forma geral, há uma rotatividade grande. Essa rotatividade, eu estou enganado de imaginar, quando você tem uma empresa consolidada, ela é menor, os funcionários ficam mais tempo como verdadeiros parceiros seu, lá A minha equipe, Tarciso, é lógico, eu já tive, como você falou, uma rotatividade muito grande de funcionário, quando eu tinha uma equipe grande. Até você acertar, pegar pessoas de confiança, que sabem trabalhar do jeito que você quer, com responsabilidade, e demora. Então, quando você. Consegue acertar essa equipe? Você não tem necessidade mais de ficar trocando de funcionário, ou aumentando ou diminuindo. Então tem funcionário meu que está comigo há 17 anos. 17, 17 anos. anos, 18 anos está comigo. E eu, eu chego na casa de um cliente, eu entrego na mão deles, falo, ó, pode fazer de olhos de dados aí que pode fechar a casa e deixar por eles. Mas eu, hoje eu acompanho todas as obras. É comum no seu segmento, além daquele fixo que você paga para um, um trabalhador parceiro, companheiro seu no dia a dia você estabelecer também metas? Então, vocês, nessa questão aí, a gente sempre, por experiência, sabe quando a gente começa uma obra, o período médio que a gente vai terminar ela. Então, eu sempre falo para os funcionários: é, ó, a gente tem que começar hoje e acabar daqui tantos dias. Então, essa é a meta que eu estipulo para eles. E geralmente, quando a gente consegue é, atingir essa meta, a gente faz algum agrado. Às vezes, eu passo algum serviço de empreita: o que, que seria empreita? Eles trabalham por dia trabalhado. Mas, às vezes, eu chego e falo, oh, se você fizer esse serviço aqui, eu vou te dar tanto. É um, um agrado que ele possa ganhar um pouco a mais do que a diária dele, entendeu? Eu tenho percebido, através da sua rede social e até conversando com você, que você ampliou seus horizontes. Você tem obras em várias cidades da região. Se você pegar o percentual, cidade que você mais atua hoje aqui nesse segmento nordeste do estado de São Paulo? Bom, todo mundo sabe, eu moro na cidade de Orlândia. Meu... Minha carreira foi formada dentro da cidade de Orlândia. E com o aumento das redes sociais, que é onde eu comecei a atuar muito, é, eu acabei ficando um pouco mais conhecido na região. Porque antigamente, Tarcísio, para um pintor pegar uma obra, ele tinha que ser indicado por alguém. E como é que uma pessoa vai indicar um pintor de Orlândia morando em Ribeirão Preto? Então, as redes sociais que trouxe isso aí. Então, hoje, a maior área minha de atuação Ribeirão Preto e Sertãozinho. Porém, já fiz serviço em várias cidades e tem outros estados. É você chegou no tema que seria objeto, e nós já vamos começar por ele, que é aquele que é criador de conteúdo digital. Palavra bonita, né? É, é a que eu mais gosto. É que é que você mais gosta. Porque, porque e como eu... é que nasceu isso? Eu estou vendo aqui outro dia, eu sou muito amigo pessoal do Biguá, e sempre brinco com ele, falo das grandes vitórias do Corinthians e das derrotas do meu Palmeiras, <laughs> vice-versa, é, não é gente, verdade? É por aí. Por meu lado. E eu vi que você está com quase 50 mil seguidores. Como é que você montou essa estrutura, como é que você faz o trabalho no dia a dia? E eu percebo que você é, tem essa facilidade, que você é muito desinibido, né? Eu até brincava, houve um tempo em que o Biguar falava que ele seria comentarista <laughs> meu nos jogos da Intel e o Renato é, pipoca seria o... É o, curujão. É? o Curujão. O Curujão. As notícias da à noite era o Pipoca que iria tomar conta. Me conte, a partir de que momento que você viu que esse era um, um segmento que você tinha jeito e que podia ajudá-lo também profissionalmente, Biguá? Tarcísio, como eu falei agora há pouco, é, tudo que vem para ajudar, a gente tem que se empenhar e ir a fundo e entrar de solo com esse equipamento. E na pintura não é só ferramentas de pintura que nos ajuda. Hoje a maior ferramenta minha de trabalho é o meu celular. Então o pintor que ele é esperto e sabe usar o celular nas redes sociais dele, profissionalmente, ele sai na frente. Existem pintores aí que a gente vê. Tem diversos grupos que o cara fica em grupo de pescaria, grupo de futebol, grupo de política. Isso aí não agrega em nada. Eu sou focado em grupos de pintura. Minhas redes sociais hoje são botadas para minha profissão. E o que, que acontece? Em 2015, quando começou o auge ali da, das redes sociais, já existia antes, mas eram poucos pintores que atuavam nesse meio. Então, em 2015, quando começou os pintores a acordarem para isso, começaram a aparecer grupos de, de Facebook, e aí a gente começa a trocar informação com, com pintores de outras áreas, a gente pega experiência, às vezes eu estou com dúvida de alguma coisa, eu ligo para algum pintor e a gente vai fazendo uma certa amizade. E o que, que aconteceu com isso? Quando você falou, ah, você está com quase 51 mil, isso é uma coisa natural. E eu, pelo menos o Biguá, eu não me, me, me preocupo muito com números de seguidores e sim com a qualidade deles. Desses quase 51 mil, a maioria são pintores ou pessoas ligadas? Não existe ao cliente, existe amigos, existe pinta. A grande maioria são pintores, mas nem todos aqui da região. Tem pintores que seguem aí até de outros países. E mesmo não te conhecendo pessoalmente. Mesmo não conhecendo. E aí que é o bacana disso tudo da rede social, Tarcísio. Porque no meio da pintura hoje, eu vou falar assim, da minha profissão, eu não conheço uma outra profissão da construção civil ou até de qualquer área que seja tão valorizada, por mais que os pintores acham que não é valorizada, é, a pintura hoje ela tem um meio assim de comunicação que... Você tem uma noção, o no mês de outubro é comemorado o mês do pintor. Então, é um mês inteiro de festa que a indústria da tinta, as lojas, promovem para os pintores, em homenagem aos pintores. E a gente não vê isso em segmento nenhum. Você pode pegar advogado, médico, não existe um mês comemorativo. Existe ali o dia, dia do médico, que coincidentemente é o mesmo dia do dia do pintor. Mas a gente não vê festas para os médicos, festa para os advogados. E nos pintores existe. E existem feiras da Constituição Civil que os pintores fazem caravana para ir nesse evento, mas não é para ver as novidades somente, é para ver, conhecer pintores que eles não, não conhecem pessoalmente, que a gente só se conhece por rede social. Então, quando tem essas feiras aí, é uma festa, é o nosso carnaval. Eu estou vendo aí na tua camisa, tem tinta Sherwin-Williams e Sherwin-Williams Pro, de profissional. Qual é a diferença de um com o outro aí? Sherwin-Williams é, é uma parceira que eu tenho, nesse meu segmento de criador de conteúdo digital, é uma das parceiras que eu tenho, que a gente divulga a marca. Cher Williams é a marca número um em tintas do mundo, certo? E o SW Pro, Cher Williams Pro, é voltado para os profissionais de pintura. É uma, uma página dentro da Cher Williams voltada especificamente para os profissionais. Que essa acaba sendo a minha. Parceira definitiva e para os pintores. A sherwin Williams é uma empresa americana? Americana. Americana. É a número um do mundo, é a mais valiosa marca de tinta do mundo. E como é que foi a primeira vez o contato com eles? Eles te procuraram, você foi atrás, você é o... os conheceu em algum evento? Como é que foi que... essa relação isso, profissional? Isso aí, o que, que acontece, Tarcísio? É o que a gente falou. Se você sabe usar a ferramenta celular nas redes sociais, a indústria está de olho. Não só do Biguá, todos os pintores, a indústria está de olho. Então, se você faz um trabalho profissional, tem um perfil ali que agrada o que a indústria precisa, que alguém divulgue o produto dela, é através da rede social. E foi assim que aconteceu. É, eu fiz o meu trabalho, eu já usava tinta da Williams. Um amigo me indicou, um amigo pintor, me indicou para a marca, falou: ó, pega o Biguá na região de Ribeirão Preto e tal, e eles precisavam de alguém no interior. E foi quando aconteceu do convite, eu estou com eles há dois anos. E tem outras parceiras também que vieram junto por causa desse trabalho em rede social. E aqueles que fazem esse tipo de conteúdo digital, muitas vezes, marca no início a, a empresa no Instagram para que a empresa veja que ele desenvolve um trabalho. É, na de ver... maneira sutil até. Na verdade, Tarcísio, isso é um grande erro da grande maioria dos pintores. O que, que acontece? A indústria está vendo de todo jeito. Ela tem. Mesmo que não a marque. Ela está vendo assim, ó. Você tem que ter constância. Se você tem constância e mostra que realmente você usa a marca, você não precisa ficar marcando o arroba dela no Instagram toda vez que você está postando alguma coisa. Ela está te acompanhando. E o grande erro de alguns pintores, hoje ele está usando a marca A, ele marca. Amanhã ele está usando a marca B, ele marca. No outro dia ele está usando a marca C, ele marca. Cada dia ele marca uma. Faz uma... um merchan para uma marca ali, sem estar tá ganhando nada. E. Acaba perdendo as três. Porque o cara fala: ó, como é que eu vou pegar um rapaz desse aí se cada dia ele está usando uma, uma camisa diferente? Então, não, você tem que ser sólido. Ó, essa aqui é a tinta que eu uso e mostrar credibilidade. É, eu vejo que você desenvolve um trabalho, inclusive aqui eu estava vendo né, no, na su, no seu Pop Instagram que você é especialista em efeitos do aço cortem? É aço cortem. E também o cimento queimado. Esse eu conheço é também vejo que você. Então, você se especializou nesse segmento e vejo inclusive teve um final de semana que você deu uma passeada na Bahia mas pelo Sim. roteiro que você fez você sequer molhou o pé na praia não pisei na areia <laughs> isso aí isso é uma mas coisa... é verdade eu isso. fiquei monitorando a Vitória da Conquista não lembro é, camassaria alguma é... coisa aquelas cidades mais Esqueci Lauro nome... de Freitas perto de Salvador isso cidade... falei... Lauro de Freitas foi uma delas exato é que é muito próximo ali a Salvador. Salvador encostado inclusive o aeroporto é a divisa entre Lauro de Freitas Exatamente. e Salvador o que, que acontece, Tarcísio? A, a, a questão que a gente fala, especialista no efeito aço cortem. Pintor, todo mundo é. Todo mundo sabe pegar um rolete, um pincel, pintar uma parede. Mas médico também, todo mundo é médico. Só que existe o ortopedista, o cardiologista, o, o médico de, de, de ouvido, vários segmentos de médico. E pintura também é assim, todos são pintores. Mas existe o pintor que é especialista no aço cortem, existe o pintor que é especialista no cimento queimado, outro no mármore, outro em pintura industrial. Então tem os segmentos, entendeu? E eu, graças a Deus, eu me dei muito bem com o efeito Aço Cortem. Tanto é que a Xeruilas vendo isso, eles desenvolveram o produto e hoje eu estou viajando o Brasil inteiro, dando treinamento para os pintores. Em cima desses dois segmentos, o Aço cortém e o Cimento Queimado, são as duas que você atua. Isso. Eles fazem uma agenda, inclusive, fora aqui da região, que você fora. foi para o Nordeste. Nordeste. Quantos fui eventos Minas... desses você já teve a oportunidade de participar? Nossa, eu não tenho. E fora aquele estado de São Paulo, inclusive. fora aqui do Estado de, de São Paulo, eu já fui para quatro estados. Minas, Salvador, Rio de Janeiro e Paraná, se não me engano. E... e agora no estado de São Paulo, que o meu foco é assim, no time, eu sou Estado de São Paulo. Se é nordeste ou do estado de São Paulo? É isso, no estado tá. de São Paulo inteiro. Mas se algum logista como o de Salvador pediu, de Minas pede, aí eles organizam uma agenda e eu vou para lá também. Tá, e, e essa questão é natural, uma relação profissional, de acordo com a prestação de serviço, você tem uma isso, remuneração por isso. isso. E, e outra coisa também que me chama a atenção muito é que você é, levanta às 5 da manhã e diz, partindo não sei para onde, aí daí a pouco... Quem gosta não tem horário. E assim tem que ser, né? porque a pessoa adquire em relação a você uma fidelidade, seria isso, isso. Biguá? Porque assim, é que nem né, eu te falei agora há pouco, a gente, quando começa a conversar pintor com pintor, a gente se deixar, se fica aqui 5, seis horas conversando sobre pintura. É igual o um caminhoneiro quando se encontra. Eles só falam de caminhão. E pintura é a mesma coisa. E a gente tem prazer por isso. Então, quando a Cher Williams fica, fala assim igual, ah, você vai para tal lugar, eu não, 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 não vejo dificuldade alguma. Para mim é um prazer. Nem que eu tiver que viajar de carro é e 10 horas de viagem, eu vou com o maior prazer. Saio duas horas da manhã de casa, para ir lá. Como você falou, eu fui para Bahia, fiquei três dias, não pisei na areia. <laughs> Só deu uma brecha. Você sabe que eu estava na tua captura, eu falei, vamos ver se ele vai dar tempo. fora eu deu. vi, não pisou pra na você areia. Você deu uma noção, Tarcísio? Para mim <laughs> poder ir na praia lá ver o mar, a moça, dona da loja que levou a gente, ela foi, pegou uma avenida falou, seu assim, amigo, agora você desce aqui, que eu vou até lá no retorno na frente, rodear o quarteirão, depois você monta de novo. E foi o tempo que eu tive para ficar na praia. Eu fui lá, o um rapaz da Cheryl, lá da Bahia que estava comigo, me mostrou, tiramos umas fotos, ela rodeou o quarteirão, pegou de volta e foi embora. Muito bem, apenas uma pausa né, para dizer para o amigo para ele fazer a conexão conosco. Aproxime aí o código QR Code. Você, Sim. naturalmente, com o seu celular, vai fazer a interação conosco e participar, dar sugestões, dicas, sugerir até entrevistados dentro do nosso canal do YouTube. Piguar, essa parte de equipamentos, você, você tem, por exemplo, para editar. Eu vejo que você dá umas editadas bonitas. Tem ajuda, por exemplo, da Denise, sua filha, que é engenheira civil, Não, mas é... que... quem que te ajuda na verdade, nesse pacote? Ou você próprio que já leva o teu estúdio ambulante e faz? Na verdade, Tarcissi, é uma coisa que a gente faz assim, naturalmente. Pelo... A gente faz alguns cursos de edição, lógico, mas é tudo no meu celular. Eu tenho alguns aplicativos seu. ali que eu vou editando. Tanto é que a gente vai. As coisas vão mudando tão rápido na rede social, que hoje, na área da pintura, é, o engajamento é muito baixo quando tem aqueles vídeos muito elaborados. O pintor o vídeo não pode ser muito comprido, primeiro. Nem muito comprido, e nem muito elaborado, cheio de efeitos, essas coisas. O pintor quer ver a real, como é que funciona a prática de aplicar um produto ou usar uma ferramenta. Então, quanto mais natural o biguá for. Na edição dele ali, mais engajamento tem. Então é o que está mudando hoje que os pintores precisam se atentar a isso. Eu vou até dar uma. Posso dar uma, uma dica, dica aqui. Opa. Parem de fazer aqueles vídeos cheios de efeitos especiais. Pintor, seu seguidor, não quer ver isso, ele quer ver o vídeo real. Dica de pintura. É isso que eles querem ver. E o tamanho de um vídeo médio? Quanto No, no máximo, máximo um minuto. No máximo um minuto. Além disso, a, a não ser que seja um vídeo muito bom. Aí um minuto e meio, dois minutos no máximo, mas tem que ser um conteúdo muito bacana. Que aí atrai, né? E a aí pessoa o cara fica preso ali querendo acompanhando ver. Acompanhando isso daí, porque a gente percebe o fenômeno do TikTok, né? Ele é bem visto porque ele é rápido no gatilho, né? É, mas na verdade o TikTok. Mas não, é, não tem um, talvez, um conteúdo com a qualidade profissional que tem. No caso, o Instagram. E, e você atua basicamente no Instagram? Tem alguma coisa de WhatsApp? É ou que eu é ia... só decorrência da, do Instagram? É o que eu ia falar agora, Terceiro. Eu tenho todas as redes sociais. Eu tenho um canal no YouTube, tenho o Facebook, tenho o TikTok, tenho o Instagram, tenho o WhatsApp. Mas a minha atuação é no Instagram, porque é muito profissional ali. O Instagram não aceita qualquer tipo de comentário, não aceita qualquer tipo de postagem. Ele não aceita qualquer tipo de membro dentro da página do Instagram. Então eu, eu fico mais ali. Eu já fiz alguns vídeos no TikTok, não é um público que me agrada. E no Facebook, infelizmente, me desculpe, pessoal, que, que é a sida do Facebook, também não é um público que me agrada muito. É, eu percebo, até porque nós também utilizamos o Instagram, o nível de exigência técnica deles é, é alto. Né? A gente muito. percebe que eles se dão ao luxo, muitas vezes. É, de rejeitar um vídeo que você tem pela qualidade, né? Até mesmo pelos comentários. Se você, qualquer página que você entrar para fazer um comentário no, Facebook, no, no Instagram, você usar uma palavra errada ali, ele te pergunta, tem certeza que você quer comentar isso? Porque se você postar esse comentário, ele te bloqueia. E você está me dando um gancho agora, Biguar. de uma promoção que eu achei 10, Natal Colorido. Aproveitando uma iniciativa do arquiteto Leonardo Alves, você se integrou a esse evento e fez essa promoção que premiou uma família, pintou a casa, mandou o pessoal para dar um descanso e pôr. Conte direitinho como é que foi a ideia dessa iniciativa que vocês tiveram e ficou muito interessante, sob o ponto de vista humanitário, sobre qualquer ponto de vista, ficou 10. Tessis, hoje é, as indústrias, como eu falei, elas estão de olho nos pintores e também no, no, no meio social desses pintores que são... Criador de conteúdo digital. Então, a indústria não quer que você apenas mostre vídeos de você usando a marca deles. Eles querem que vocês façam, que os pintores façam projetos que ajudem a população, a tua região. E esse projeto é um que eu sempre tive vontade de fazer, de pintar casas de famílias carentes. E quando o Léo fez o deu continuidade no projeto do Natal Doutor Dr. Rodrigo Alves, ele veio com a proposta. Da gente fazer alguma coisa para alguma família. E eu já tinha esse projeto em mente. Eu falei, Léo, então deixa eu pôr isso Como no papel. Como diz o Caipira, juntou a tampa com o Balaio. Justamente e aí deu aí. tudo certo. Falei, Leo Léo, eu, eu, eu quero fazer, só que eu preciso contar com a parceria da, da Cher Williams. Eu preciso pôr isso em papel e mandar para eles. E não, não deu. Foi um estralo, assim. Eles falaram, ah, pode fazer, a gente te apoia. E foi tudo fantástico. É uma coisa assim que. Eu não sei se quem ganhou mais, se foi a família ou se foi nós pintores. Entendeu? Mas explique direitinho o que consistiu, porque nem todo mundo está sabendo, eu sei que deu uma baita repercussão, mas para aqueles que não tiveram oportunidade, vocês escolheram, sortearam uma família. Não. Qual foi o critério para se escolher a casa que seria pintada? Inclusive, isso, foi até bom se tocar nesse assunto, porque foi muito difícil da gente achar uma casa. Achar, a gente achou várias. O problema foi as pessoas entenderem que, o que a gente queria fazer. Muitas uhum. pessoas falaram não de imediato, outras ficaram em dúvida, achando que era algum golpe, que a gente era ladrão, que ia assaltar. <laughs> então, estava meio complicado. E quando duas, três famílias ali concordaram, a gente pegou, fez uma pesquisa, conversamos lá. Eu e o Léo falou: Léo, eu acho que essa família está bem mais necessitada. tal Aí falou: Vamos fazer. Então, eu vou deixar uma dica para a população de Orlando: quando a gente procurar. Falando que vai ter uma ação solidária envolvendo o biguá pintor Cher Williams, não se assustem, é uma coisa séria, porque uma marca número um no mundo em tintas não ia pôr o nome dela num negócio duvidoso. Aí escolhido, vocês Aí vocês tiveram que família. tirar a família para que elas não vissem a ação de vocês dentro Aí, da casa. A verdade era assim, Tarcísio: a gente chegou na família e falou que ia pintar a fachada, que era o muro, o portão e a frente da casa ali. E com a nossa ideia era que essa família saísse de casa para não ver a gente pintando Sim. a fachada da casa dela. Aí nós alugamos arrumamos uma diária no Hotel Jardim, que quero agradecer aqui também. É Pousada Jardim em Puan fica eles, dentro de poã né? Dentro de Puan, eu não sei é muito mas quero conhecer, é. especialmente agora, por causa dessa ação deles também, que eles doaram a, a diária para a diária família. Então eu, é, essa família teria que ir para essa pousada para a gente poder trabalhar tranquilo. Só que eles não sabiam que a gente ia pintar dentro da casa. Isso aí era a grande surpresa. E também, junto com essa surpresa da pintura, nós tivemos outros parceiros, que nem o Caxi, não posso deixar de, de falar dele aqui. O Caxi, é eletricista, e a Loja Contacto, que forneceu os o materiais material. de pintura. E também o Bid, gesseiro, que veio e fez o forro de drywall na cozinha da família. Então e, e outra, que são os meus parceiros os pintores, além dos meus colaboradores, teve parceiro, teve pintor que veio de Morragudo, pintor que veio de Ribeirão Preto para ajudar nessa campanha. A promoção foi no sábado, né? Foi na sexta-feira. Perdão, na sexta-feira. A e... família foi lá para Ipuã quando? Na sexta de manhãzinha. Na sexta de manhãzinha. Vocês começaram saíram, o trabalho na sexta-feira. Eles viraram as costas e o pau começou a moer lá dentro. E, por incrível que pareça, quem estava lá acompanhou foi um perrengue lascado, porque foi chuva o dia inteiro. Terceiro. Ah, eu estou lembrado. É isso que eu ia te perguntar. Foi chuva o dia inteiro e a gente foi fazendo o que dava para fazer, colocamos lona lá para tampar. E, inclusive, agora, essa semana, eu vou voltar lá, porque teve uma parte do muro que a chuva estragou, nós vamos refazer. Algumas partes que a gente ia fazer a pintura, não teve jeito, que nem a pintura do piso lá do quintal, não tinha como, porque estava encharcado não dava para fazer. Mas, é, no final das contas, foi um sucesso. E eu acho que eu chorei mais do que a própria família lá. É mesmo porque era um desejo pessoal seu, né? Eu fiquei muito, mas... Eu não... E esse momento né, de espírito natalino, as crianças gostam, mas os adultos também gostam, né? Eu até brincava que o Natal, muitas vezes, ele tem uma parte sentimental, você lembra dos seus pais que já se foram, alguns amigos que também já faleceram, depende da faixa etária. Mas, ao mesmo tempo, ele traz aquele sentimento de reflexão e de fraternidade, né? Na minha mensagem de Natal que eu gravei e apresentei aqui no canal, eu sou uma pessoa que acredito em fraternidade. E Orlândia tem entidades muito sérias que Isso. são fraternas e um povo que também é fraterno. Você pega, por exemplo, aquele episódio do incêndio da Associação Atlética Orlândia, a cidade se mobilizou, eu lembro certinho. Pouca gente sabe que a sede social da associação pegou fogo, acho que uns 30, 40 anos, não lembro bem de cabeça quando foi. Acho que eu não era nascido. Mas foi muito rápido, foi uma coisa impressionante. Mas então a campanha atingiu os objetivos. Atingiu e vai atingir mais ainda, Tarcísio. Porque o que, que acontece? Ó, é Muitas vezes as pessoas falam assim: ah, o Biguai é um pintor que só pinta para rico. Biguá é um pintor que só pinta em Ribeirão Preto. Não, cara, eu amo a minha cidade, eu amo a minha população, meus, meus conterrâneos. E, e a gente pinta para qualquer um, Tarcísio. A diferença é que o padrão de pintura que a gente oferece, nem todos têm a condição de, de, de pagar para a gente. Porque são muitos eta muitas etapas de pintura que não é simplesmente chegar lá e jogar tinta na parede do cliente. Então, esse projeto de, de realizar pintura para famílias carentes, eu tenho comigo e eu vou fazer muito aqui em Orlândia, em 2024. Muito bem. Agora, nessa reta final da nossa entrevista. Alguns pontos Já? que são importantes. Tá bom, o papo, não tá? Nossa, demais. <laughs> é, dizendo o seguinte, primeiro, a partir de agora, quais são seu, os seus objetivos nesse segmento como produtor de conteúdo digital e, ao mesmo tempo, também na sua vida profissional de pintor. É, é, é bom você falar isso, preciso que muitas vezes as pessoas falam, igual ah, assim, um influencer da pintura. Eu falo, não, eu não influencio ninguém a nada. As parcerias que a gente faz, a gente faz porque conhece realmente a marca e a gente usa em obra. Tanto é que se você vê é, na minha rede social todos os vídeos que eu faço, eu estou usando na obra. Influência é aquele cara que ganha para divulgar uma marca, mas ele nem sabe para que, que serve aquela marca. Ele não usa no dia a dia dele e ele só quer que você vá lá. Ah, se o fulano usou então, eu vou comprar. Não, eu estou divulgando o produto que eu conheço. Então, a gente não é influencer de, de rede social. A gente é pintor e a gente só mostra os equipamentos e produtos que a gente usa no dia a dia. E por isso que a gente fala que eu gosto de falar que eu sou um, é, de conteúdo digital, um criador de conteúdo digital. Eu crio o meu conteúdo com os produtos que eu tenho confiança. Então, a palavra influencer eu não gosto muito. Criador de conteúdo digital. Agora para o futuro é continuar fazendo o que eu faço e tentar abranger um número maior de pessoas e, e fazer com que os pintores se espelhem mais em mim ou em outros parceiros aí que tem na rede social tem muitos pintores ativos aí na rede social é, ajudando a, a galera que está chegando molecada nova tem uma molecada está chegando voando aí nas redes social só que muitas vezes eles estão se perdendo eles estão deixando de ser pintor para ser é, criador de conteúdo digital então às vezes o cara nem obra tá indo atrás mais porque ele fecha parceria com algum determinado patrocinador ali e ele não quer saber de obra, ele só quer ficar ali fazendo aquele conteúdo para o parceiro. E Aliás é eu, assim. tenho, eu tenho notado essa sua preocupação até para mostrar para as pessoas que você não deixou de ser pintor. Não nunca. Muitas não, vezes no trajeto que você tá, por exemplo, em São Paulo e volta você sempre passa em alguma obra que a sua equipe esteja atuando. Então, esse, esse seu estilo faz parte disso para provar que você continua e vai continuar sendo pintor. Eu sempre, a não ser quando for fisicamente, não for mais possível. Mas o que me trouxe as parcerias foi a pintura. Por que, que eu vou parar de ser pintor? Se eu parar de ser pintor, não tenho mais conteúdo. Então, eu sou pintor profissional. Se a parceria quiser vir dentro da minha obra, será bem-vinda, desde que seja uma parceria legal que os pintores possam ver equipamentos e produtos de qualidade. Agora, Bigal, uma curiosidade, você tem uma ideia de quantos profissionais pintores existem no Brasil? Aqueles mais que um pelo milhão. menos têm mais de um milhão. Mais de um milhão. Existe uma associação de pintores brasileiros? Existe. Foi criada hoje. essa ideia. Como é que está? Hoje existem vários. Tanto é assim, Tarcísio, o que, que acontece? É... Quando eu te falei que começou as redes sociais, é... começou pelo Facebook, até eu quero mandar um abraço para meu amigo Juliano Alcântara. Ele tinha um grupo de pintores que era o maior grupo de, da construção civil no Brasil. Um grupo de pintores que tinha mais de 100 mil membros, pintores. E o trem foi crescendo muito, que já começou a entrar engenheiro, arquiteto, e ele existia esse grupo ainda no Facebook. Só que, através desse grupo, pintores foram se conhecendo e fundaram um grupo é, que se chama MBPM Movimento Brasil para um Pintor Melhor. E ali a ideia deles era fazer tipo uma associação, é, ajudar os pintores. E, e você sabe que é muito difícil quando tem várias cabeças pensando diferente. Então o, o, o movimento existe ainda do, do jeito deles lá. Eu já fiz parte desse movimento, eu já fui um braço deles. Seria tipo assim, um, um responsável aqui na região. Já fui um braço. E as ideias não batiam mais, a gente se desligou, como vários outros pintores se desligaram, mas não das ideias. Então, hoje, o Biguá, junto com outros amigos, eu tenho um grupo de pintores aqui da nossa região, voltado especificamente para a nossa região, que é de Ribeirão Preto, que se chama Geração Pintor. É um grupo específico de WhatsApp, que tem uma página no Instagram também, e ali a gente tem diversos momentos ali que é só de pintura para trocar ideia. E tem lojista, fabricante de tinta, de ferramenta, tudo dentro. Agora, do as questões de reivindicação da entidade estão também colocadas nesse grupo, que eu acho tudo, muito importante. Tudo. Você acabou de me informar que é um grupo de mais de um milhão de pessoas e elas têm que se organizar Existem. até porque para que seus direitos desses pintores sejam devidamente você reconhecidos. Tem uma, você né? tem uma noção? Eu vou te dar um exemplo. Aqui existe uma associação de pintores em Juiz de Fora. Minas Gerais, Gerais, perto de do, Gerais. Do, perto de BH e muito mais perto do Rio, né? Porque é mais eles perto têm... do Rio que de BH. <laughs> Exatamente. E lá eles têm uma associação cadastrada mesmo, com documentação, tudo, voltada especificamente para os pintores. E eles têm evento toda a semana voltada para pintor. Eles têm uma sede, tem tudo, dão treinamentos, fazem viagens ali, tudo voltado para o pintor. E tem várias, tem, tem associação... É, se formando no sul, no Paraná, aqui no estado de São Paulo, tem para Brasil inteiro, hein? Bigua, uma alegria muito grande tê-lo recebido aqui conosco dentro do nosso canal do YouTube. Tivemos a oportunidade de relembrar também a sua trajetória, um Orlandino nascido aqui na nossa terra, uma pessoa que todos conhecem, naturalmente, todas as vezes que nós temos um Orlandino se destacando em algum segmento, não só. O segmento profissional dele, como pintor, que a gente já te conhece, tem uma atividade de 25 anos, mas também com essa novidade das redes sociais de conteúdo digital, sempre é uma alegria muito grande. Eu gostaria agora que você, olhando para essa câmera, né, pudesse falar com as pessoas que estão nos vendo, ouvindo nesse instante, e dar o seu recado especial para aquele que hoje é um auxiliar de pintor, que quer é, prosperar, subir na vida, o que ele deveria fazer. Bom, Terceiro, primeiro eu quero te agradecer por esse espaço cedido aqui. E é muito bom quando alguém me convida para poder falar da minha profissão, que eu amo. E eu quero deixar um recado aqui para as pessoas, principalmente pra, para os pintores, para qualquer área que você atue. Não julgue a tua capacidade pela cidade que você mora, porque às vezes as pessoas falam assim, ah, eu moro numa cidade pequena, ninguém vai me enxergar. Cara, eu sou o biguá. Moro numa cidade de 50 mil habitantes e uma indústria mundialmente conhecida me enxergou e me apoia. Então, você também, independente da área que você atue, seja profissional, faça com amor, que as pessoas estão observando você. É importante, meus amigos, mais um convidado participou aqui conosco dentro do nosso canal do YouTube Tarciso Manso Convida. Nosso querido amigo Biguá, a quem agradecemos com certeza. Trazendo a sua experiência profissional de 25 anos como pintor, mas também um produtor de conteúdo digital. Valeu a pena! Música